Tem que fazer o quadrado. Aqui, ó, fazer um quadrado, não. Não. Eu tô filmando. Mas ali tá escuro. Tá doendo? Vai morder. Tá bom, vai arranhar o que eu tô bolinha. Olha esse, que divertido, Luna! Ele vinha aqui, ele não quer ir embora, ele fica já lá comigo, né? Então...